Saudações, eu sou o Neylor Oliveira da Teia Mágica e vou passar hoje para vocês um pouco do conhecimento dos tambores xamânicos. O tambor xamânico tem relatos na história cerca de 40 mil anos atrás. Os historiadores e os escavadores encontraram registros de tambores e flautas enterradas na Sibéria, que data cerca de 40 mil anos atrás, na época da Era do Gelo. Então, conta uma história que naquela época o homem primitivo caçava, e aí quando chegava o grande inverno, chegava a época mais fria, ele pegava ali um búfalo e levava para dentro da caverna para poder se proteger do frio e ter com que se alimentar. E numa dessas hibernadas dentro da caverna, eles aproveitavam todo o búfalo, aproveitava o couro, aproveitava tudo, a pele, a carne, os ossos para fazer instrumentos de corte, instrumentos de proteção. E em um determinado momento eles acenderam uma fogueira dentro da caverna e começaram a bater o próprio osso desse búfalo nessa pele que estava ali esticada, secando. E eles começaram a ver que aquilo ali dava harmonia, aquilo ali dava, ressoava algo gostoso de se ouvir. Então, quando passou o frio, eles saíram da caverna e começaram a esticar essa pele em troncos de árvores que eles encontravam e começaram a tocar. E eles começaram a perceber que aquilo era maravilhoso. Então, a partir daí, esse tambor foi ganhando vários formatos, foram se enquadrando em várias tribos, várias culturas. E hoje o tambor ele está no mundo inteiro, em diversas etnias, em diversas tribos, culturas. E é daí que nasce o tambor xamânico, um tambor ancestral. Quando se fala em tambor xamânico, estamos falando de ancestralidade, estamos falando de um tambor ancestral. E eu vou compartilhar com vocês agora os modelos dos tambores. Temos o tambor Lakota, é esse aqui. Ele tem pele de um lado, o outro lado ele é aberto. Onde você toca ele e ele ressoa uma vibração mais de expansão. Uma vibração mais de elevação, de jornada. É um tambor fácil de segurar e fácil de tocar. Temos o tambor Cherokee. O Cherokee ele é formado por pele dos dois lados. Então o seu som fica ali mais compacto dentro, ele fica mais para baixo, mais terra. Você toca o tambor, ele tem um som mais de presença. Embora eles sejam diferentes, os dois fazem o mesmo trabalho de expansão, de vibração. Não tem diferença. Você vai nos próximos vídeos ver como é que vai tocar eles e ele não faz tanta diferença. Embora esse traga mais para a terra e esse leva mais para o céu. Tem essa diferença, mas você consegue controlar isso através dos toques. Temos também esse outro tambor. Ele se chama Ocean Drum. Ele remete ao som dos mares, o som das ondas. É um tambor de trabalhar as emoções. Trabalhar a fluidez das águas. Também tem pele dos dois lados e algumas esferas, alguns cristais dentro para fazer esse som. Agora no próximo vídeo eu vou compartilhar os toques, como você se conectar com o seu tambor. Como você trabalhar com ele, como você usar ele para o seu benefício e para o benefício do outro. Até o próximo vídeo.